Perfeito, exatamente isso que eu desenvolvi no texto de introdução e eu apresentei o guia. Que a gente consegue identificar alguns elementos comuns nesses municípios analisados, que é o que a gente chama de predomínio da política tradicional sobre as formas ideológicas de fazer política. E aí eu faço a ressalva que isso não é bom, porque a gente pode pensar, ah, ainda bem que não é muito ideológico, então não é extrema-direita. Não, não é extrema-direita, não, mas é misógino. É clânico, porque é patriarcal. Na verdade, o que a gente tem são famílias chefiadas por homens que organizam as disputas políticas dentro da maioria dos municípios. Mesmo quando há renovação, a renovação, porque a vereança é a porta de entrada na política, né? Então é o espaço de renovação. Embora, como você muito bem ressaltou, é mais difícil eleger vereador do que deputado federal, sabe por quê? Ninguém sabe quem vota para deputado federal, mas todo mundo tem um vereador, que é o cara do meu bairro, que é o cara aqui dessa rua, não sei o quê. Vereador as pessoas têm. Eu sempre voto no fulano de tal, na Rosa Fernandes. Mas o candidato a deputado federal muda, ele não tem essa presença no território porque ele fica lá em Brasília. As emendas estão mudando um pouco isso, que é uma forma como os deputados federais estão conseguindo reforçar seus vínculos com os territórios. Porém, voltando ao ponto, a política local, ela tem esse caráter tradicionalista, patriarcal e, portanto, clânico. Ela forma clusters, que são muitas vezes tecidos por vínculos de sangue, em que as figuras estruturantes são pessoas do sexo masculino, brancas e de classe alta.